gente está vivendo hoje um momento histórico, porque pela primeira vez no Rio Grande do Sul, a gente está contando com uma representação da Fundação Cultural Palmares. Isso vai levar o Rio Grande do Sul, a região sul, para um outro patamar, onde a gente vai conseguir preservar a nossa cultura, a gente vai promover a nossa história e com certeza consolidar uma aliança bem bonita, bem importante para toda a nossa comunidade negra. A abertura desse escritório aqui, ele materializa o nosso poder de alcance, o nosso envolvimento com outras regiões do Brasil, inclusive a região sul, que é responsável por Santa Catarina e Paraná, vai poder fazer uma integração da cultura afro-brasileira, fortalecendo assim a criação do Fórum Nacional de Cultura Brasileira e as ações e metas da cultura afro-brasileira no Ministério da Cultura.